Eu me acho bonita. Você me acha bonita? Acho. Ó, vamos ver. Tá. Fala, galera! Belezinha com vocês, pessoal? Hoje um vídeo diferente. Um vídeo aqui direto de Campos do Jordão. Um frio... Estamos aqui na Santé, no primeiro show de hoje, que é o show do Alok. Bora entrar aí no meio da rapaziada do eletrônico, trocar uma ideia e ver o que tá rolando. Hoje nós estamos aqui em Campos, todo mundo com muito calor nesse bagulho, tá muito quente. É bom passar protetor solar, tomar uma caipirinha de limão, o que mais? Dá meia horinha de bunda. Aí não. Vocês estavam numa pegação, eu fiquei esperando terminar. Tem que esquentar, né? Tá frio, pô. O que esquenta mais? A bebida ou ela? Ela, mil vezes. Você tá se esquentando? Tô, só que eu vou esquentar com a bebida mesmo. Minha vida sem você só desce com bebida quente. Você veio segurando vela? Positivo. Aquele ali também, ó. Ah, você veio de casal com ele. Vocês vieram juntos, vocês dois? Aham. Então esquenta ele pra eu ver, vai. Ah não, desculpa. Vocês conheceram aqui? Não, a gente conhece há um mês. Já estamos namorando. Vou casar agora. Moção, né? Tá com frio? Não. Porra, velho! Você não quer que eu vá no que eu tô, né? Pra ela me esquentar, né? Ela já me esquentou antes de vir pra cá e depois. Esquenta mais, então. Esquenta mais. Tá quente, vou te beijando e vai passando besteira na mente. Vai ser muito bom se eles terminarem daqui a um mês. Esse vídeo vai ficar pra sempre. Para. Ah tá, desculpa. Sejam felizes. A gente tem como arrumar uma pra ele agora. Eu acredito em milagre. Olha só, os caras vieram curtir um Alok. Vieram juntos? Sim, viemos juntos. Então, amigo, primo. Meu irmão. Vocês moram na mesma casa ainda? Não, ainda não. Eu moro junto com a minha esposa ali, ó. Tá explicado por que você tava gordinho. É que o passo tá bom. O solteiro chega em casa, abre a porta da geladeira, ele olha e fala, mesma coisa, e vai pro quarto. Já o casado não, chega em casa, abre a porta do quarto, olha na cama, mesma coisa, vai pra geladeira. A sua esposa desquenta? Bastante. Cadê ela? Casal feliz, ó. 14 anos juntos já, graças a Deus. Quem que tem que aguentar mais quem? Você aguenta mais ele ou ele mais te aguenta? Eu aguento mais ele. Será? Veio com uma jaqueta todo style, hein? Eu tô parecendo astronauta, né? Veio com quem? A minha amiga. Só vieram vocês dois? Não, esse povo aqui, ó. A família toda? É. Você conhece a família dele? Conheço. Esquece há 12 anos já. Vocês já ficaram? Não. Por quê? Não tem interesse de nenhuma das partes. Vocês não ficaram por volta de interesse das suas partes? Não, vou falar, já tentei. Você quer? Não, já disse. Não quer mais? Não, agora eu namoro. Ela é sua namorada? É namorado. Ah, bom. Todo mundo tem aquela fase, né? Todo mundo tem aquela fase, né? Até se descobrir, né? Ah, querer uma vez ou outra, tudo bem. Aquela revezada. Aquela revezada. O que vier é lucro. Quem curte mais eletrônico, você ou ele? Ele, eu não gosto de eletrônico, eu gosto de sertanejo. Eu queria dar no show com o Matheus Cauã. Mas tá tendo hoje? Teve hoje de tarde. Do fundo do meu coração, eu tô muito triste. Mas me colocaram aqui de graça, então eu gostei bastante. Eu gosto de eletrônico, mas eu amo sertanejo. Canta uma do Matheus Cauã, então. Eu não me arrependo, mas não recomendo. É o preço que se paga, né, de ter audição aí. Você curte o Alok? Amo. Um dos melhores DJs do Brasil. Qual a melhor música dele, na sua opinião? One Eternity Later. Vocês são da onde? Nós é de Bragança Paulista. Estão hospedados aonde? Nós está na casa de um amigo que tem dinheiro pra caralho e ele hospedou nós aí. E cadê os caras agora? Estão chegando aí, daqui a pouco. Fizeram antes. Nem pra esperar o cara. Não, tá na casa do cara, usando o chuveiro do cara, a cozinha do cara, o banheiro do cara. Não esperou o cara ficar pronto, veio pra ver. Nós está comendo a comida da avó do cara. Ufa. Tá comendo o que da avó dele? Feijoada da avó dele. Coisa fina. É coisa deliciosa, velho. É muito bom. Talaricados, moleque. Na feijoada da avó dele. Vai, qual o ingrediente? Linguiça. Com maionese. Carne de porco. O tempero da avó. A avó vai lá, pega o matinho, dá uma moedinha no matinho. Ah, ela é maconheira. É maconheira, é maconheira. A avó é maconheira, caralho. Fumar um baseado, se pudesse morrer, aqui tinha ninguém. Pois bem, pessoal, chegamos agora aqui na Soul, também em Campos do Jordão, que vai rolar MC. Aqui conversa, tá um pouco mais calor, tira até minha luz de frio. Vamos falar com a galera e ver quem colou. Partiu! Boa noite, boa noite. Boa noite. Você tá bem? Tô bem, e você? Opa! Tá achando bonito? Quantos anos tem? 18. Você é muito bonito. Ah, obrigado. Não fui eu que disse, foi ela. Não, você não achou? Ah, não, bonitinho. Passa uma cantada nela.
É. Que moleque frouxo, velho. Eu entendo porque você tá solteiro, viu? Esse cara aí. Seu pai é padeiro. Pegar seu sonho. Eu quero pegar no cacetinho dele. Que é isso, meu filho? Calma. Tati! Você tá bem? Tudo ótimo. O que você veio fazer em Campos do Jordão? Eu vim coxinha. Mano, tá muito frio. Tá, caralho. Que isso, rapaz? Você calma. Como é seu nome? Ana. Por que você tá chupando esse pirulito? Porque me deram. Quem que traz pirulito no rolê? Não sei. Qual é o objetivo? Não sei. Tá bom. Não sei. Oi. A gente te viu no Vila. No Vila JK? Sim. A gente conversou? Não, a gente te viu no Vila. Tu assim, ó, curtindo Vila. Cuidado com a coluna, velho. Vamos supor que aqui é o Vila. Embora estamos aqui no DJ Ig. Vamos supor que estamos se vendo agora. Olha pra mim, o que você vai fazer? Vai. Corre! Thiago! Invadimos um camarote. Onde você vai? Onde eu vou? Como assim? Você tá fugindo do camarote, burguês? Vou tocar agora, sou DJ. Qual é a música mais pedida dos rolês? Quem não quer sou eu. Quem não quer sou eu. Qual o máximo que você já tocou pra pessoa? 6 mil, na deixa óbvio. Você não ficou com o braço cansado? Não. E essa foi mais uma isca do Luquinhas. Parabéns. Você mordeu. Por que você está de chapéu de cowgirl? Eu ganhei de um homem, por aí. E aí eu comecei a usar de acessório. Que homem? Aí você me complica, né? Você, mano. Você curte Adeus. Sertanejo? Muito. Qual o seu cantor ou cantora preferido? Ou dupla? Matheus e Cauã. Canta uma do Matheus e Cauã. Só pro Maqui. Tantos sorrisos por aí, você querendo o meu. Tantos olhares me olhando e eu querendo o seu. Como é seu nome? É Sofia. Você é de onde, Giovana? Sofia! Vamos fazer algum desafio? Qual é a cidade? 19. Eu desafio você a beijar o cara mais horripilante do camarote. Ah, não. Pelo amor de Deus. E levou um fora. Você tá bem? Tô bem, você? Tô melhor agora. Como é seu nome? Giovana. Você está namorando? Não tô namorando. Quer arrumar um namorado em Campos do Jordão? Depende, se vale a pena. O que, que é um cara que vale a pena? 6 mundiais, 5 pan-americanos, 967 campeonatos do interior, 2 de férias com ex, 3 banheiras do Gugu e 2 seu letrando. Um cara que me trata bem, um cara que não é mulherengo, um cara que me valoriza, bonito, não pode esquecer, né? Aí fodeu. O Muca não é feio, ele é velho, é diferente, né? Tem que ser bonito, né? Porque eu sou bonita, eu me acho bonita. Eu também me acho bonito. Achou errado, otário? Você acha que eu sou? Se você se acha, eu te acho. Não, não foi minha pergunta, não foi essa. Aí é foda, né? Você me acha bonito? Acho. Vamos ver. Tá. Nada. Nem tão bonito assim também, né? É porque na verdade não é tão fácil, entendeu? O que passa na cabeça dela? Você é muito feio. Tenho nojo de beijar na sua boca. Você acha que eu iria beijar na sua boca? Tem 3 loiros pra tu entrevistar aqui. Aô, Lourão! Aqui é o recanto das loiras. Tem. Mas peraí. Vamos ver a raiz. Mais ou menos, né? Porra, eu acabei de fazer meu cabelo. Fala isso. Isso aqui é meu cabelo natural. Não é tão loira não, hein? Eu só sei, eu uso threading. Ah, mais ou menos. Eu sou a mais loira. Qual a vantagem de ser loira? Tem alguma? Total, porque sendo loira, todo mundo te olha. Loira tem o mel, loira, entendeu? Vamos cantar a música do Belo. Mel, sua boca. Mel, canta aí. Não, pera, o quê? Deixa pra lá. Burra, já. Parece que não há sinal de vida inteligente por aqui. O que você tem de problema, fala? Ah, todos, principalmente amoroso. Mas claro, você só escolhe cara merda. Ela acabou de me largar aqui no rolê. Olha a minha cara de pra puta. Pra ir atrás de um cara. A praia atrás de um cara. Linda pra passar vexame, gente. Linda, gada e trouxa. É que eu amo demais. Os bonitinhos, né? Vê se pega algum feio legal. Não pega feio legal. Nem que paga nada, só os duros. E ainda mete louco. Não me explana, meu amor. Ela tá apaixonada por um cara que não quer pedir ele namoro. Veio sozinho e não quis ficar com ela. É o Chico Moedas? É, Chico Moedas. Em homenagem a você que é uma gada, vai. Eu tentei. Não tentei, cara. Não tentei. O Mugu é viado, caralho! O Mugu que é zica. Já fiquei sabendo que ele pega só as gatas. O que é isso aqui? Tomei sua cachaça. O Mugu é viado. Like. Ô, trouxa. E nem me engasgo. Eu, vovô. Ai, minha vida. Você voltou. Voltei, gente.
de volta. Você gostou do vídeo do buzeiro? Sim. Tem que ter a piscadinha de novo. A piscadinha dela. Um, dois, três, sim. 3, 2, 1. Gostou do vídeo? Deixa um like, tá? Fala uma música dele só.